Realizada em março, a última pesquisa do NES, o Núcleo de Estudos Socioeconômicos da Unisanta, registrou um aumento de desemprego em 0,8 pontos percentuais. Assim, mais 1.305 pessoas estão desempregadas em relação à pesquisa anterior, realizada em setembro do ano passado. No total, Santos tem desempregados, dentro da sua população economicamente ativa, 22.655 pessoas, né? Então, é um número muito significativo, o que equivale a algo em torno de 11% da sua população economicamente ativa está desempregada, né? Então, isso é um dado que preocupa, especialmente no ano eleitoral, né? Santos é uma cidade que tem uma potencialidade enorme de empregos, né? São algo em torno de 230 mil empregos, sendo que a diferença desses empregos, de 203.310 empregos em relação aos 230 mil, é que são moradores das cidades vizinhas, São Vicente, Cubatão, Guarujá e também Praia Grande, que vem para Santos para poder trabalhar, porque é aqui onde tem a grande geração de empregos. A maior preocupação, uma das maiores preocupações, incide justamente na questão da escolaridade. Você tem uma ideia do total de pessoas que estão desempregadas, né? Exatamente 52,56% tem ensino médio completo, né? E depois, que não tem ensino médio incompleto, 15,38%. Onde incide o maior índice de desemprego, né? Um dado também interessante é que o desemprego é maior justamente entre as mulheres. É claro que você tem um número de mulheres muito maior do que homens em Santos trabalhando, né? Mas assim, o desemprego é maior especificamente entre elas. 6 em cada 10 pessoas desempregadas são do sexo feminino. E o outro dado importante que também pode ser destacado é que na relação de pessoas economicamente ativas de uma década atrás, ou seja, de março de 2004 até março de 2014, houve uma diminuição de 5.500 pessoas no total de empregos oferecidos da população economicamente ativa. Isso significa cada vez mais aposentados e pensionistas que saem do mercado de trabalho e, obviamente, isso é um outro tipo de perfil de pessoas que estão, obviamente, atuando na economia local.